polícia na rua, olha aí, ó, jacaré, aproxima aí da escola. Vai, gente, olha o jacaré aí, ó, o jacaré. Na décima rua. O vagabundo morreu, deixou um jacaré aí, ó. Ah, ele vai correr, vai correr. Correu. Olha ele aí. Bichão, não consegue nem... Égua do bichão da escola.